Bora, bora! Estamos chegando para mais uma live Mundo Ed, hoje com presença ilustre e exclusiva do nosso querido Cláudio aqui. Antes de dar boa noite para eles, já vou pedir todo mundo que estava aqui no chat, já estava mandando mensagem. Quem está vindo também pelo Cláudio, né? Bichão tá viralizado nas redes sociais aí também. Já vou pedir para a galera deixar like, se inscrever no canal, compartilhar nossa live durante mesmo para a galera vir aqui para a gente conversar muito sobre o nosso Clube de Regatas Vasco da Gama, falar sobre as coisas que estão acontecendo, contratações que vão vir, não vão, etc. Bastante assunto, né? E a gente conta com vocês participando. Então, manda seu comentário, sua mensagem, sua pergunta também. Bom, primeiro, muito bem-vindo, Cláudio. Cláudio Ribeiro, mais conhecido como Cláudio Cirizinho. É um prazer ter você aqui, cara. Eu já acompanhava você nas redes sociais, mas eu nunca tinha dado, pensado, pô, tinha que chamar o Cláudio para participar da live. Aí outro dia alguém me marcou em mais um vídeo seu, um vídeo antigo até que eu já tinha visto seu. Falei, nossa, vou chamar o Cláudio. Aí eu mandei mensagem, falei com a Jéssica. Muito bem-vindo, Cláudio. Pô, muito legal. Pô, primeiramente, boa noite, Guia. Boa noite, meu ídolo Edmundo, né? Edmundo, que é companheiro agora de academia, e eu tenho que ficar no sapatinho sem ficar pagando mico, entendeu? Ficar na boa, na moral, sem ficar. Ainda bem que ele malha mais tarde, que não me atrapalha. Edmundo, continua malhando nesse horário para não me atrapalhar. Prazer enorme, obrigado. É, assim, essa coisa de ter viralizado é muito em função da minha mulher, a flamenguista mais vascaína que eu já ouvi na minha vida. Tá começando a se apaixonar. Deixa isso quieto. Ela fica bolada. Mas isso foi pegando, porque assim, eu sou vascaíno desde sempre, né? O Edmundo aqui, isso aí, meu Deus do céu. O Maracanã, que só eu, o Maracanã e os 20 milhões, sabe que a gente passava com o Ed lá no dia dos Jogos do Vasco, um negócio absurdo. E tem uma coisa, Edmundo, só para não ser muito extenso, que você deve guardar com carinho, porque o futebol hoje tá muito Nutella. Futebol raiz, entrava primeiro time em campo, aí a torcida gritava jogador por jogador o nome, né? Quando chegava o Edmundo, meu irmão, a gente parava assim uns 40 segundos ao minuto, o Edmundo. Parece que ele se espiritualizava, baixava uma entidade. A galera, ah, Edmundo, meu irmão, um abraço. Você já sabia que vinha coisa boa aí. Obrigado, gente, por deixar e participar do programa. Um prazer. Boa, pô, prazer é nosso. Boa noite, Edmundo. Hoje temos um convidado exclusivo pela primeira vez aqui com a gente, né? Boa noite. Boa noite, Gui. Boa noite, Cláudio. Obrigado Boa por estar noite. aqui com a gente. Eu vejo o Cláudio todo dia na academia, todos os dias, sem tirar nem pôr. Ele está de camisa do Vasco, né? Mas eu sou muito, muito, muito tímido. E aí eu fico com vergonha, né? De falar, cumprimentar, embora já tenha cumprimentado o Cláudio algumas vezes. E vi, né, quando ele fez a esposa dele, de fato, que é a flamenguista mais vascaína que a gente conhece. Fez o vídeo e que viralizou e foi muito bacana. É muito bom tê-lo aqui. Engrandece demais essas nossas lives que a gente faz aqui toda segunda, quarta e sexta, falando da nossa paixão, né, pelo Clube de Regatas Vasco da Gama. Seja muito bem-vindo, Cláudio. Obrigado, Ed. Pô, prazer todo meu, de verdade. Eu tô muito emocionado. Esse dia 3 de abril vai ficar aqui, ó, guardado no coração. Fica tranquilo que na academia, nada, eu vou como se nada tivesse acontecido. Bom dia, boa tarde. Mentira! Sensacional. Deixa eu colocar aqui o vídeo do Cláudio para o pessoal, para a nossa audiência também conhecê-lo. Quem não conhece, quem não viu ainda, viralizou TikTok, Instagram, etc. Torcendo pelo Vasco da Gama, né? A diferença é que a Jéssica filmou ele torcendo. E, cara, é muito divertido e é um sentimento do Vascaíno. Cara, que eu lembro quando a gente fez as nossas transmissões aqui, né? Eu, durante o jogo, não fico na transmissão, fico Edmundo, Ari Johnson, o narrador, até por conta dos patrocinadores, etc. Eu fico de fora assistindo o jogo. E é uma reação muito parecida, cara. E é sensacional. Então eu vou colocar para quem é o Cláudio entender como que ele viralizou nas redes sociais. Bidon! Isso, Bidon! Ramon Dias escalou errado o time, meu irmão. Paulo Henrique tem que jogar. Como é que você não vai botar o Paulo Henrique em um lateral agressivo, porra? É pra botar o Paulo Henrique, caralho! Que escalação maluca do Ramon Dias! Não botou o Paulo Henrique para começar jogando, parceiro. Tá de sacanagem. Esse Rojas, desculpe, irmão. Não joga nada. Pô, não joga nada. É difícil o que eu tô falando. É loucura que eu tô falando. Porra, vai pra aí. Fudeu, fudeu. Vai pra aí. Dá pra quem resolve. Pênalti. Não sei.
Eu não sei quem chamou o VAR. Chama o VAR! Chama o VAR primeiro, filho da puta! Daqui a pouco eu vou colocar mais vídeo. Ô, Cláudio, você imagina? É muito bom, cara. Gui, é muito bom. Você imagina que você ia viralizar tanto, cara. Gui, o Edmundo sabe do que se está se falando. O Edmundo viveu essa a vida toda, né? Por isso que eu acho, eu sempre falei com o Edmundo, sem fazer nenhum tipo de médio, o Edmundo, ele é um exemplo, porque é um cara que ele está sempre disposto. Olha só, ele continua, impressionante, parou de jogar em 2008, né, Edmundo? Acho que você parou em 2008, não foi? Isso, final de 2008. Até hoje o Edmundo, ele para, onde ele vai, ele é uma coisa impressionante, e ele tem, pô, às vezes ele está, né, às vezes ele está numa resenha, às vezes está numa reunião, ele para atender, eu nunca vi o Edmundo falar assim, não vou te atender, pô, irmão, por favor, hoje não dá, eu tô, pô, daqui a pouco, não. Ele sempre. Então, isso. E essa coisa do torcedor, eu tô com a Jéssica, que a gente é casado 3 anos, né? 3 anos que ela me atura aí. E ela sabe que dia de jogo do Vasco, a gente. Ela não tem. Olha só, não é arrogância em cima de um relacionamento, não. Mas ela sabe que se eu for para algum lugar que tenha jogo do Vasco, que eu não vou ver o jogo, eu meio que faço um boicotezinho sem perceber, entendeu? Ela fica bolada. Então, é melhor. Vem com um Sirizinho que é melhor. Aí a gente vê o jogo. E ela começou a botar isso na rede social. Porque, gente, é de mim, desde sempre eu sou assim. É uma coisa absurda, é um fanatismo. Eu queria ser menos, tá? Porque isso faz mal às vezes. O ano passado foi um negócio muito complicado. Mas, assim, isso viralizou de um jeito que é mais bacana. Eu vou para o Maracanã agora para São Januário, Edmundo. É uma coisa impressionante. A galera para tirar foto comigo. A garotada, sabe? Isso é muito legal. Essa garotada de 10, 12 anos que nunca viu a gente, o Vasco ser campeão, entendeu? Nunca viu você jogar, por exemplo. Falam de você sempre, mas vem, graças a Deus, tem no YouTube para mostrar, né? Então, as pessoas, igual fé, elas querem, sentem, mas nunca viram, entendeu? É mais ou menos o torcedor do Vasco. O torcedor do Vasco está em crescimento. É uma coisa inacreditável de gostoso de saber disso, né? Ô, Cláudio, esses dias, semana passada, quinta ou sexta. Semana passada, eu cheguei na academia e ali, você entra na academia, tem uma área de alongamento ali à esquerda, perto do banheiro, ali perto do salão de beleza. Aí eu gosto de ir ali fazer um alongamento, aí tinha um professor, não vou lembrar o nome dele, até mais gordinho, careca, que é vascaíno, doente também, aí falou assim, fala meu ídolo, e ele estava dando aula para uma menina, a menina deve ter uns 12, 13 anos, não mais do que isso. Aí ela olhou, quem é ele? Aí o professor falou assim, é o nosso ídolo, você é vasco e não conhece o nosso ídolo? Aí ele falou assim, ela, mas quem é? Aí ele foi e falou assim, não, é o Edmundo. Ah, cara! Deu um grito gigantesco que eu fiquei assim, você é o Edmundo? Ai, meu pai, só fala de você, não sei o que. Aí começou a abrir lá o telefone dela, mostrando o fanatismo dela, e isso me impressionou, de fato, porque faz muito tempo que o Vasco não conquista títulos importantes, né? O último Carioca foi em 2016, né? Então, assim, já faz muito tempo mesmo, o Vasco... Mas a torcida cresce porque é uma paixão, é um amor inexplicável mesmo do torcedor vascaíno, assim, para com o clube, né? E eu super te entendo. Hoje eu me controlo porque senão a gente vira meme em tudo quanto é lugar e a gente faz o jogo aqui pelo canal, mas antes eu preferia ver o jogo sozinho, que as minhas reações são muito parecidas com as suas. Oh, legal. Ah, mas Edmundo, é impressionante, né? Assim, o torcedor do Vasco é jovem, entendeu? Isso que está dando um alento, que a gente, o legado já está feito, entendeu? Isso é fruta aí, você é o culpado disso, tá? Você é o culpado, o Dinamite é culpado, o próprio Romário, são jogadores que fincaram uma bandeira de um amor que incondicional e tentam desfazer do nosso clube em relação à própria grandeza de torcida. Quando fala que o torcedor do Vasco é quinta, sexta torcida, me dá comichão. Eu fico revoltado com isso. Edmundo, eu não sei, até assim, te dar uma ideia para você, que você é um cara muito antenado, junto com o Pedrinho, que abrisse um dia, fizesse realmente uma pesquisa séria. Porque eu não me conformo, olha só, com todo respeito a Palmeiras e São Paulo, tá? Mas o Vasco não fica atrás desses dois clubes de jeito nenhum. Tem pesquisa que bota o Vasco atrás, às vezes, até do Atlético Mineiro. Sabe, é subestimar a inteligência do torcedor, né? Qualquer produto do clube que você bote no estádio, no clube, vai vender. Você vê o Payet, que é um jogador com 37 anos, né? Que assim, gente, hoje é um jogador que eu gosto muito, de verdade, né? Eu acho que é tudo para ser um jogador diferente, né? É um protagonista.
acho que depois, talvez o Gui vai entrar nessa parte de jogadores, mas o Payet está muito isolado nessa situação. Eu estou me chamando de estação, mas para voltar de novo. Eu fui no aeroporto, ainda levei Jéssica para essa furada. Aeroporto, 3 horas da manhã, para ver o nosso francesinho cheirosinho, Messier Dimitri Payet. 10 mil pessoas para ver, para esperar o Payet. E falaram que o aeroporto tinha 5 mil, Edmundo e Gui, mentira. Tinha perto de 10 mil pessoas, eu nunca vi tanta gente na minha vida. Então, tudo diminui, então, em relação ao Vasco. Isso, eu acho que precisa... Mas é voltar a ser campeão, né, Edmundo? É voltar a ser campeão para o Vasco voltar a ser respeitado. Porque, graças a Deus, agora tem esses canais de YouTube, o teu, que é maravilhoso, maravilhoso. O teu, não perco nenhum, também tem uma atenção vascaínos, o próprio Dieguinho e do Fábio Azevedo, que eu respeito demais esses canais, né? E esses canais, eles trouxeram de novo falar de Vasco, coisa que a gente não tinha. Quando você tinha um programa, você trabalhou na ESPN Brasil, pô, eu ficava nervoso, Edmundo. Falando de Flamengo e Corinthians e são. Aí eu falo do Vasco assim, não sei o quê. Gente, boa noite, bom final de semana. Pô, isso matava. Exatamente. Eu reclamava muito lá, né? Porque eu trabalhava na Fox e a gente fazia um programa de 5h30 às 8h. Não, 2h30 de programa. O primeiro comercial se dava depois de 1h30 de programa, mas a pauta era Flamengo, Corinthians, Palmeiras, e depois passava pelos outros clubes, assim, só com uma notícia pequena. Mas a torcida do Vasco entendeu, né, que se ela ficasse calada, se ela ficasse escondida, ela nunca ia ter respeito. E a torcida do Vasco está botando a cara, seja consumindo os produtos, seja a presença maciça. Você vê, Vasco e Nova Iguaçu deu quase o dobro de torcedores do que a final Flamengo e Nova Iguaçu, né? Então, e o Vasco em desvantagem, né? Então, assim, a torcida do Vasco, muita que ela precisa ser ativa, ela precisa ser participante. E, cara, eu falo que eu devo viver numa bolha, porque em toda roda que eu sento, na academia mesmo, ou em qualquer outro lugar, a torcida do Vasco sempre é a maioria, a gente sempre tem mais. Aí, mas eu só não consigo entender o porquê ainda dizem que a gente está ali na quarta, quinta, sexta colocação. Isso aí depende de quem faz também a pesquisa, né? Eu trabalhei, né, Cláudio? Eu trabalhei 12 anos na TV aberta. Trabalhei 13 anos na TV Gazeta, era mais São Paulo, Estado de São Paulo, etc. E, cara, tudo vem do viés, entendeu? Infelizmente, a imprensa é muito assim, né? A imprensa sempre quer falar de Flamengo, de Corinthians, etc. Tem esse problema também. Então, a gente vai ver essas pesquisas que saem aí vai ver quem fez a pesquisa é ligado a algum outro time. Aí você vai ver o time do cara, cresceu a torcida de repente. Então, é muito difícil ter um parâmetro para isso, entendeu? Acho que tem um viés. Então, cara, eu tenho certeza que pelo menos mais espalhada, uma das mais espalhadas do Brasil é a torcida do Vasco. Você vai para Minas, tem muito vascaíno. Participou aqui com a gente o Luciano Guima, que é um stand-up comedy de Minas, que torce pro Vasco, que fala que em Minas é cheio de vascaíno. Aí você vai no Nordeste, só tem vascaíno. Cara, tem vascaíno em todo lugar, realmente. Eu não acredito nessas pesquisas. Nunca acreditei e continuo não acreditando. Principalmente quando você vê de onde vem, etc. Tem algumas coisas muito estranhas nisso. Deixa eu só. O Fábio Azevedo tá aqui, viu? Mandando conhecer você no aniversário do Gui, mandou um abraço para você, Fábio Azevedo, sempre com a gente. Ó, Fábio fez a dancinha do narrar jogo. Ele fez a dancinha do Siri, tá? Fez. O Fábio Azevedo é sensacional, nosso parceiro. Aliás, quem tá mandando superchat, gente, fiquem tranquilos, eu já vou ler, todos os superchats serão lidos, tá? Vi que tem membro novo também, já vou falar também, obrigado, todo mundo que tá chegando. Peço like, inscrição. Antes, eu quero colocar o vídeo aqui, do Cláudio quando encontrou o Edmundo aqui para vocês verem. Que mancada, né? É o ídolo, Edmundo, lá atrás. É um pouquinho, ó, disfarçando. Aqui, ó. O vídeo desde lá. Tá disfarçando, amor? Disfarçando aqui, ó, não, mas... Calma, me segura aqui, que eu vou acabar indo lá. Vai lá. Vou acabar indo, não, vou não, porque ele agora é companheiro de academia. Não pode ficar, não pode, senão... Não pode ser conveniente, né? Não. Mas dá vontade de abraçar. Dá vontade de abraçar e não largar mais. Mas tá nervoso, tá doido pela lá, você pode. Tá se tremendo todo. Deu muito calor. Isso botou muito você de 4 anos. Muito calor. Como é que é, amor? Como é que é? O Edmundo bagunçou. Ele é caçador de Urubu, o apelido dele. Amor, ele é flamenguista, amor. Olha lá, fica nervoso. Ele não pode ver o ídolo dele, que ele fica nervoso, gente. Olha isso.
Dá nem pra ir lá, porque a gente vai pagar mil. Sensacional, esse vídeo passou, mano, isso é muito legal, cara, de verdade, Claudio, cara, e é muito espontâneo, né? Gui, é de coração, pô, você não tem noção, eu sou muito fã do Edmundo, né, não tem, esquece, o Edmundo é um negócio absurdamente no meu coração, vai ficar pro resto da vida, tive o prazer de vê-lo jogar, não foi, foi muita coisa, de novo eu vou falar, quando a torcida gritava no meio, ah, Edmundo, o Edmundo recebeu uma entidade, então principalmente contra Flamengo, clássico, ele gostava, o bichinho gostava de negócio grande, né? Claro, jogo grande. Aí, filho, você já se preparava que vinha coisa boa. Meu Deus, até arrepio, ó, de verdade. É sensacional. Ô, Edmundo, é legal ter esse carinho, etc., das pessoas, principalmente do Cláudio. O Cláudio acabou viralizando nas redes sociais, a Jéssica sempre filmando na hora certa ali as reações dele, né? Mas também, ao mesmo tempo, dá uma saudade de ter ídolos no Vasco também, né, Edmundo? Tá precisando disso, né, cara? É, o Cláudio falou do Payet, né, do Dimitri Payet, chegou ao Vasco já com uma certa idade, mas tem um carisma gigantesco e a torcida o abraçou como um ídolo. Seria muito legal se ele conseguisse uma conquista, né, título, porque para ficar marcado na história do clube, embora ninguém nunca vai esquecê-lo, mas os títulos são sempre muito, muito importantes, né? Vem muito de encontro com o que a gente fala o tempo todo aqui no canal, né, Gui e Cláudio? O que a gente fala? O jogador de futebol hoje, ele não está com o pensamento de jogar nos times brasileiros, né? Eles usam o time brasileiro como um trampolim. O sonho deles hoje é de jogar nos gigantes europeus. Eu não estou aqui para diminuir o sonho de ninguém, mas o nosso sonho, meu sonho, era jogar no Maracanã com a camisa do Vasco. E acontecia mesmo, tá, Cláudio, o que você está dizendo. Parecia que eu incorporava alguma coisa, tanto que eu falo muito, já falei milhares de vezes, que tem coisas que eu não sei como fiz e tenho certeza absoluta que não fiz sozinho. Sabe, sem querer aqui entrar em conflito com nada, com ninguém, muito menos... Religioso. Caralho, desculpa. Religiosidade. Muito menos isso. Não faz o meu feitio. Eu respeito todo mundo e todas as religiões. Eu respeito bastante. Mas acontecia mesmo. É por isso essa minha relação gigantesca com a torcida, né? Torcida do Vasco, de um modo geral, e com a Força Jovem, né? Que era. Aquele lado direito ali, era muito forte mesmo. Quando o Maracanã começava a cantar o meu nome, a gritar o meu nome, cara, aí parecia de fato que eu recebi uma entidade e que eu não sentia dor, não sentia nada, cara. Era aqueles 90 minutos, às vezes eu extrapolava, né? Era os 90 minutos mais intensos da minha vida, assim, mais gostosos, mais gratificantes. As pessoas me perguntam se eu sinto falta de jogar futebol. Eu falo que não, mas eu sinto falta dessa adrenalina, né? Da adrenalina de poder levar a alegria. Levar a alegria ao coração das pessoas. Cláudio? A gente sabe que o nosso domingo e a nossa semana ela é diferente dependendo do resultado do jogo do Vasco. Né? Edmundo, você pagar um IPVA na segunda-feira com a vitória do Vasco, você ri do IPVA. Pô, show de bola, vou pagar. Mas quando perde, aí tu fica puto com tudo. Fica puto que a estrada está esburacada, que o IPVA está muito caro. É mais ou menos isso aí. Mas, Gui, Edmundo, deixa eu dar uma situação que... Para a gente não ficar falando de passado, em relação ao passado, é vontade, um passado muito gostoso, e é um passado recente. O Edmundo fez o último ano dele, 2008, ele fez um campeonato brasileiro, o Vasco caiu, tá? Mas foi um campeonato espetacular, tá? Edmundo, você fez um campeonato maravilhoso. Eu não sei porquê, sei que não foi na época do Dinamite, isso aí foram outras situações, outros fatores. Você tinha que ter jogado 2009 também, sabe? É uma mágoa que eu tenho. Eu gostaria que você... tivesse voltado com o Vasco, porque você fez um dos poucos que se salvaram naquele time que
que não era fácil de jogar, entendeu? Com todo o respeito do mundo aos atletas que estavam naquela época. Mas você, meu Deus, você é o final de campeonato, então você fez vários jogos, vários gols importantes, né? Mas não deu tempo de salvar. E tinha que ter renovado e ter ficado em 2009. Aí, Edmundo, eu não vou entrar no mérito, mas tinha que ter voltado, entendeu? Eu acho que desandou quando tiraram o Lopes, né? A gente saiu na semifinal da Copa do Brasil. Eu que perdi o pênalti, né? Eu sou honesto em dizer, tenho coração aberto, não tenho vergonha nenhuma. A gente saiu na semifinal para o Sport, a gente perdeu lá 2-0, ganhou aqui 2-0, foi para os pênaltis. A gente perdeu nos pênaltis. A gente, naquela ocasião ali, a gente era oitavo colocado no Campeonato Brasileiro. Era eleição, né? Teve aquela situação lá e veio o Tita, adoro o Tita, meu amigo, mas aí as coisas desandaram e depois chegou o Renato no final e a gente não conseguiu livrar, né? Foi uma situação um pouco parecida, tinha que ganhar o último jogo, mas não adianta, a gente não ganhou, mas não adiantava nada ganhar, porque eu não lembro quem era a equipe, ganhou e o Vasco já estava rebaixado. Foi no jogo contra o Vitória no final. Mas assim, eu só acho que você deveria ter voltado em 2009, mas aí é uma coisa que... E eu sei que... Mas enfim... Eu já falei aqui também, já falei os responsáveis. E tá tudo certo. Faz parte, cara. Eu gostaria, mas não aconteceu e tá tudo bem. Deixa eu colocar o pessoal para participar aqui. Pode falar, Cláudio. Quero só mandar um beijo pro Fábio Azevedo, que eu sou muito fã do Fábio Azevedo, de verdade. Eu acho o trabalho dele... repórter sério, entendeu? Um cara que quando ele fala quando ele levanta uma bola, você pode ter certeza que tem coelho na toca, né? Então, um beijo, Fábio Azevedo. O Fábio é sensacional. O Fábio é parceiro do canal, um dos primeiros caras a ao canal, quando estava lá embaixo o canal, ainda começando, ainda com 20, 30 simultâneos, foi um dos primeiros caras a estender a mão e falar, vem aqui, pelo amor de Deus, vocês são muito grandes, vocês são sensacionais, está muito boas lives. Começou a participar, a divulgar no canal, aí começou a vir o hype do Vasco, ajudou muito a gente. Um beijo para o Fábio Azevedo. Ó, vamos lá, que tem bastante superchat. Leandro Braga, Tavares da Silva. Feliz aniversário atrasado, Gênio. Anteriormente, contei a história do nome do meu filho, que se chama Gian, causa da dupla Gian e Ian. Pois a mãe dele não deixou colocar Edmundo, mas meu próximo filho será Dimitri Edmundo. Muito boa, Leandro. Obrigado. Olha, eu não sei o nome da sua esposa, mas eu concordo com ela. Esses dias nasceu o filho de um amigo meu também, e ele queria botar Edmundo. Aí a esposa não deixou, ele botou Max Júnior. Falei, pô, ficou muito melhor, muito mais bonito Max Júnior do que Edmundo. O Edmundo, agora que eu estou curtindo o nome Edmundo, porque é nome de velho. Ô, seu Edmundo, tudo bem, seu Edmundo? Novo, criança tem que se chamar os nomes Enzo, Gabriel, esses nomes mais bonitos. Obrigado, Leandrão. Ó, o Digão Salles, Edmundo, parabéns, ídolo. Obrigado por tudo, mandou o Digão Salles para você aí, Edmundo. Valeu, Digão. Um grande abraço para você. Obrigado pelo carinho. Obrigado por estar aqui com a gente. Ó, o tio Zezé, né? Tio Zezé faz parte do canal também. Boa noite, Ed, Gui, Cláudio, fanático vascaíno. Tá certo, né? Ótima live, vamos torcer para o Vasco forte esse ano. Tamo junto, Zezé. Obrigado, um beijo no seu coração. O Fabinho Carioca virou membro do canal. Aliás, a gente vai ter novidade para membros, depois tem que falar pro pessoal também. Né, se for o mesmo. Ele mandou Fabinho, super chat aqui. É o que toca aqui na minha casa quando tem as festas. Pô, Fabinho, ontem foi meu aniversário, a galera cobrou, pô, não vai ter show do Fabinho? Não teve, mas o ano que vem a gente faz, e daqui para o final do ano ainda tem muita festa para a gente fazer. Obrigado, Fabinho, obrigado por estar aqui com a gente, meu irmão, um grande beijo. Ele virou membro, mandou superchat, meu nome é cantor Fabinho Carioca, eu amo o Edmundo, sempre canto na casa dele, e agora eu também sou muito fã do Claudinho Cirizinho, somos vascaínos de verdade, manda o Fabinho Carioca, toca muito, valeu Fabinho, tamo junto, bem-vindo ao canal, né? Tem muita gente aqui perguntando, ó, tem gente falando aqui, ó, Paulo Nunes é vascaíno? E o Jefferson pergunta também, pergunta aqui pro Cláudio, se já confundiram ele com o Paulo Nunes, é a cara. Ô Gui Edmundo, eu tenho um trauma, isso aí é bullying, todo mundo fala isso, o Ivo Meirelles, que é muito meu amigo, fez uma chamada de vídeo com o Paulo Nunes, o Paulo Nunes ficou emocionado, né? Porque ele ficou feliz, eu não, eu tô abalado.
Eu tenho uma passagem com o Paulo. Paulo é meu amigo, meu irmão, gente boa demais. Ele e o Djalma jogaram junto por muitos anos, né, nas categorias de base do Flamengo e tudo. E eu joguei também com o Djalma, sou muito amigo do Djalma desde a época do futebol de salão. Aí teve uma festa na casa do Djalma, cara, isso tem muitos anos. É, eu jogava na Itália, o Djalma jogava na Espanha. E aí teve o aniversário do Djalma, que é 9 de dezembro, eu acho. A gente estava aqui para as férias. E aí eu falei pro Paulo assim, Paulo, não vai embora da festa, não. Ele falou, por quê? Falei, senão eu corro o risco de ser o mais feio da festa. Pô, ele ficou louco comigo. Ele ficou puto comigo, queria brigar comigo. Ficou me xingando. Aí a gente dá risada disso até hoje, mas o Pablito, Paulo Nunes é gente boa demais, gente boa demais. Mas, resenha. Mas é um tipo de beleza. Gosto do líquidozinho. Isso aqui não é cerveja, não, tem água. Gosto do líquidozinho. Gosta. Mas ele agora tá tomando uns produtos, tá todo marumbado. Né? Aí acho que não combina, né? O Danone com os produtos. Ah, Edmundo, isso aí eu não posso falar apologia a beber, não, mas eu gosto de beber um pouquinho. Eu também gosto de cervejinha, de levinho. Para quebrar a consciência. Ah, de levinho, né, Edmundo? De levinho. Opa, cervejinha. JB mandou superchat, não falou nada. André Amorim, Ed, o Vasco está tentando contratar o Hércules, volante do Fortaleza. Baita contratação, hein? Conhece o jogador? Ô, André, eu lembro do ano passado isso, de ir atrás do Hércules. Agora eu não tinha essa informação, não, mas vocês gostariam aí? Você gostaria, Edmundo? Olha, o Hércules de fato fez um. Acho que foi ano passado, ou foi o outro jogador? O Hércules fez um ótimo campeonato, né? Cara, de novo, especulações, mas pelo menos estão especulando jogadores melhores, né? O do Botafogo é bom, o do América Mineiro. O Vasco vai fazer um amistoso nesse final de semana. O último amistoso antes da estreia do Campeonato Brasileiro, contra o América Mineiro. E o Vasco também está de olho num volante. Isso. Do América Mineiro. Emanuel Martins. Exatamente. Então, assim, os nomes que foram falados aí me agradam. O que eu não concordo, e eu gostaria da opinião do Cláudio, é que por que tanta tara pelo volante? Acho que deveria gastar dinheiro com alguém que vai fazer gol lá na frente. Eu insisto em dizer, por experiência própria, que o Vasco tem um goleador só. Só tem o Verrete. E quando ele é muito bem marcado, o Vasco tem muita dificuldade de fazer gol. A gente tem que... O último jogador que salvou o Vasco foi o Piton, o Lucas Piton. Ele não é um goleador. Ele não vai fazer 30 gols numa temporada. Então, assim, deveriam insistir em contratar um goleador, um cara lá da frente, um meia, um atacante de lado que fizesse gol, para dividir essa responsabilidade, chamar a atenção dos adversários com o Verrete. Mas essa é minha opinião, não sei o que o Cláudio pensa. Pô, Cláudio, Hércules Martins, eu vou te ajudar. Estão falando muito que agora o pessoal está cravando que agora o foco é um primeiro volante, que eu acho um absurdo também, tá? De verdade. Um primeiro volante e um ponta. E antes do ponta é o primeiro volante. Aí estão falando do Martínez, o Hércules, são bons jogadores. Mas eu acho que as carências são outras. O que você acha aí, Cláudio? Então, Gui, Ed, o Edmundo tirou a palavra da minha boca. É uma tara por volante, por zagueiro. Não é o nosso problema agora, gente. Não é, né? Isso já está muito claro. O Vasco precisa de jogador de lado de campo. Quer ver um jogador que quase ninguém falou? Eu falei uma vez que o Vasco tem uma coisa, o torcedor, e assim, tem um ser puritano em coisa. Futebol não é para puritano. Eu não quero jogador de futebol para casar com a minha filha. Bom, depende. Se fosse o Edmundo, eu até aceitava. Eu liberava. Pronto. Mas brincadeiras à parte. Você vai. Quer ver um jogador que. Ah, porque ele desrespeitou o Vasco, que ele pisou na bola. Não sei o que o Edmundo pensa nisso, porque o Edmundo também era bem moleque, né? É aquele futebol moleque de zoar, né? Gosto do jogador que você está falando. E acho que não tem nada a ver, não foi falta de respeito nenhuma. Entendeu? Mas continua, Cláudio. Não, perfeito, Edmundo. Você vê, você jogou e jogou muito, sabe do que eu estou falando. Ele usou, foi a técnica dele. Quer dizer, claro que o jogador. O adversário vai ficar irritado. Se eu fosse lá o lateral, também ia dar um... Mas olha só, aí você... Esse jogador estava livre no mercado, tá? Já pensou o Soteldo no Vasco? Soteldo, jogador de lado de campo.
O que esse Verrete ia fazer de gol nesse campeonato brasileiro? Aí não, porque ele desrespeitou, porque... Aí não, nem se cogita um jogador desse, que não é nem um jogador muito caro, é um jogador que estava dentro do bolso, pelo menos, né? Porque também esses valores que a SAF americana do Vasco diz que disponibiliza para contratações, eu fico com um pé atrás nisso, sinceramente, gente. Eu não estou lá para saber. Porque, assim, quer ver uma coisa? Aí eu vou misturar as estações, mas voltando para não perder o rumo do que vocês estão falando. O Alexandre Matos saiu agora. Pô, esse cara não desaprendeu a trabalhar, não é possível. Será que esse cara contratou os jogadores que ele queria contratar? Porque dizem que foi ele que escolheu literalmente os jogadores que ele queria. Pô, eu não sei, porque de novo vem com o negócio de cabeça de... Querem trazer o Kaique do Juventude. Gente, eu vi o Kaique jogar com todo respeito, tá? Se vier, seja bem-vindo, Kaique. Mas é um jogador normal. Para que investir mais em cabeça de área? Aí você tira espaço do Cocão, que está crescendo, né? Que estava indo bem, começando a fazer um final de campeonato bom. Pena que foi expulso naquele primeiro jogo com o Nova Iguaçu. Você tem que trazer jogadores de lado de campo. Para você, porque olha só, olha o perigo do Vasco, gente. O Vasco não marca. Quando o time perde a bola, é muito jogador que não consegue voltar. O Payet, que é um craque, mas o Payet tem que ser o criador mesmo. Mas assim, não volta. O Verrete não vai voltar. O Cleiton é pesadão também. O Galdamés, gente, outra coisa, me perdoem que eu vou falar do Galdamés. É um jogador nota 6, né? Nada demais. Já botaram ele, que ele fez 2 gols no Campeonato Carioca, que é a solução. Desculpe, eu acho que ainda... Paulinho é o Paulinho. É muito diferente o Paulinho para o Galdamés. Pelo menos é a minha humilde opinião. E, inclusive, acho que isso é por conta disso mesmo, já que estão atrás de volante, eu acho. Eu acho que, apesar de verem que o Galdamés é bom jogador, o Sforza com o futuro... Acho que o próprio Ramon Dias, que já testou 5 jogadores na posição de primeiro volante, né? O Zé Gabriel foi o que mais jogou, mas ele testou todos os jogadores ali, tá atrás do primeiro volante. E, aliás, tem até notícia que é sobre o Coutinho, né? Sobre o Coutinho pro meio do ano, né? Uma notícia nova. Novamente, vamos falar de Coutinho. Antes, deixa eu ler mais superchat aqui, que tem muita gente, senão acumula demais aqui, ó. Rodrigo Pop, Cláudio Castro caiu. Será que uma tacada só cai a história do gasômetro e a concessão viciada do Maracanã? Abraço. O Ministério Público, né, deu parecer favorável à cassação da chapa do Cláudio Castro, né? Só para colocar. E aí o Rodrigo está falando sobre se isso ajudaria no Maracanã. Não sei se sim, né? Mas, enfim, vamos ver as cenas dos próximos capítulos. A gente traz esse negócio do Maracanã, que é uma encheção de saco, para falar a verdade. Falar do Maracanã e da sacanagem de Fla-Flu, o que eles fazem quando o Vasco quer jogar lá, é uma coisa ridícula, né, Rodrigo? Mas se tiver mais novidades, a gente traz aqui. O Wilson tá mandando parabéns, meu ídolo, felicidades. Mais uma pessoa mandando parabéns. Mandaram segunda, mandaram hoje. Aniversário do ídolo, 53 aninhos. Ó, Edmundo já tá. Vai fazer botox, Edmundo, agora? Depois 53? Não, já não. Fiz. Já fez? Fiz. Já fez? Na hora. Ah, boa. Léo Menezes está mandando aqui, ó. Boa noite, ídolo Gui e Cláudio. Que abstinência é essa do jogo do Vasco? Pra cima e vamos com tudo no Brasileirão. Vasco, manda o Léo Menezes, que é membro do nosso canal. É difícil ficar sem jogo do Vasco mesmo. É esquisito, né, Cláudio? Ô, Gui, nem fala. Eu tô aqui, sabe, uma... Você tá nervoso, tá, né? Mas gosta. Tá sacal, tá sem graça a vida, entendeu? Tem que voltar aquela confusão de sofrer, de voltar a sofrer. Eu tô com saudade disso. Boa. Vascaíno PCD mandou superchat, não falou nada. O Marco Antônio Edmundo, é aquele gesto pra torcida do Vasco quando você joga no Flamengo? Nunca ouvi a tua explicação. Detalhe, você é meu ídolo, mandou Marco Antônio. Muito obrigado, Marco Antônio. Eu acho que assim, tem duas coisas importantes, né? Primeiro, eu não era ídolo do Vasco. Eu havia jogado apenas uma temporada e os ídolos eram, claro, o Bebeto e o Roberto Dinamite, né? O Roberto Dinamite e o Bebeto. Tinha o William, tinha Bismarck. Eu fui um jovem que aparecia ali e saí. Aí eu despontei no Palmeiras e vim. E para mim, para mim era muito novo e me chateou a torcida me xingar, né? E aí eu fiz aquele gesto que eu me arrependo bastante, né? Me arrependo de ter jogado no Flamengo, sem dúvida nenhuma. Eu olhei pelo lado profissional, mas enfim, cara, não tem muita explicação, tem um pedido de desculpa, que eu acho que já foi aceito, né? Tem umas pessoas que ainda insistem com isso, mas eu acho que os meus serviços prestados com a camisa do Vasco, acho que são muito maiores do que aquele simples gesto.
Exatamente. Edmundo, o torcedor sabe quem é você. Não precisa se retratar de nada. Eu tava nesse dia por acaso, tá? A bola ia sair no meio de campo, né? Aí foi uma coisa assim, meio, tipo, como eu não sou manja, eu não vou olhar. Não fiquei olhando. Fiquei olhando pro alto. Pronto, falei. Então eu não vi, não posso falar o que eu não via. Boa. Olha o Giovanni. Ed, parabéns. Hoje é aniversário da minha esposa, Kátia, gremista e vascaína. Manda parabéns para ela e um abraço pro meu filho, Lucas. Valeu, Giovanni. Obrigado por estar aqui com a gente. Obrigado por ser membro. Kátia, parabéns. Felicidade. Muitos anos de vida. E saudações vascaínas. Vamos ver se o Renato ganha. Acho que é o sétimo título gaúcho seguido, né? Empatou o primeiro 0-0 com Juventude. Agora, na Arena, o Grêmio tem a chance de ser campeão gaúcho. Só que vou torcer para o Grêmio ser campeão nesse final de semana. Mas no outro final de semana, vou torcer para o Grêmio perder. Que é a estreia do Brasil, no Brasileirão contra o Vasco. Boa. O Osimar mandou a torcida do Vasco empata e até ganha do Flamengo. E é verdade, Edmundo, manda o Osimar Oberg aqui, tá mandando pra gente. Claudenor Faustino mandou, Edmundo, o Souza que eliminou o Cruzeiro, hoje joga pelo empate contra o 13 pela semifinal do Paraibano. Deseja boa sorte ao dinossauro, Ed. Ah, valeu, Claudenor, um grande abraço para você. O dinossauro, no caso, é o Souza. Boa sorte para o Souza no Campeonato Paraibano. Boa. Ó, o doutor João Orlando mandou esse Martins. É muito melhor, mas muito mesmo que o do Botafogo. Não entendo a tara pelo pior. É, na verdade, só para contextualizar, o Vasco, né? Segundo informações, fez uma oferta pro Marlon Freitas, né? Por 16 milhões de reais, né? Seria uma obrigação de compra... Mas, assim, se ele fizer 5 jogos pelo Vasco, é uma obrigação de compra que vai acontecer. Um empréstimo com obrigação de compra pelo Marlon Freitas, que, segundo o Nicola, pediu para ir para o Vasco da Gama. Até porque tem um problema com a torcida está xingando muito ele lá do Botafogo, etc. E ele tem vontade, pelo mesmo salário, de vir para o Vasco. Eu não sei, assim, eu acho o Martínez muito bom jogador. Mas, assim, cara, na verdade, 16 milhões de reais pelo Marlon Freitas mostra que o planejamento é falho da SAF, porque o Marlon Freitas fez 29 anos de idade, não entra naquele, tem que ter 21, 22, então faz a mesma coisa, começa o ano, contrata um monte de jogador jovem, aí no desespero começa a contratar os caras que podem resolver, que eu nem sei se é o caso do Marlon Freitas. Você gosta dele? Quem que você prefere, o Claudio? E eu vou ser sincero, nós tínhamos um remédio de casa, caseiro, que não precisava de investir em cabeça. Nós temos um jogador que acabou de ir para o Amazonas, por acaso, eu fiquei até amigo dele na rede social, assim, a gente de vez em quando troca ideia, empresa muito legal, o Cauã Barros. Esse menino tem um potencial absurdo. Parece que ele tem um problema disciplinar. Olha só, ele tem 22 anos, se eu não estou enganado, 21 para 22 anos. Eu já tive essa idade, já fiz muita M e fui repreendido pelas pessoas mais velhas. O que tinha que acontecer, eu não sei, aí que tem esse problema aí, eu não vou entrar nesse mérito, mas o treinador é estrangeiro, eu não sei se o Ramon Dias, o próprio Emiliano, acompanha o histórico do garoto desde a base, né? O Cauã sempre se destacou. O jogo que ele fez contra o Sampaio Correia, claro que o Campeonato Carioca não é parâmetro. Ele meteu uma bicicleta, jogador que tem recurso, jogador que faz uma jogada daquela, improvisado, sem espaço, e dá aquela bicicleta, é o tipo de jogador que você merecia estar no elenco, né? Não, o Vasco se desfez do garoto. E a gente agora vai investir em jogador, cabeça de área de novo. E a gente precisa de um jogador de lado de campo lá que não tem. Não tem, talvez até, Gui, você fala muito no Eric Marques, né? Eu vejo muito nos programas aqui com o Ed, que você fala muito no Eric Marques. Também o Eric Johnson, o Eric Johnson é apaixonado pelo Eric Marques. O Eric Johnson. Eu também gosto bastante, cara. Um jogador que pode também ter mais chance, mas o problema é que o Ramon não gosta muito do estilo dele, não sei se é porque ele ser muito franzino. Cláudio, posso falar o que eu acho? O Ramon não gosta de trabalhar com jovens. E aí ele prefere, bem nítido assim, que entre escalar um jogador mais veterano, não, mas de mais idade, mais experiente, né? Tinha me fugido da palavra experiente, entre um mais experiente e um jovem, ele prefere o mais experiente. E eu concordo com você, jogador que joga no clube há anos, já sabe da pressão que é jogar no Vasco, jogar em São Januário. Enfim,
você vai trazer apostas caras, podendo usar esse dinheiro para uma contratação de um jogador que possa, de fato, fazer a diferença. Eu costumo dizer aqui, Cláudio, que eu não sou contra a SAF. Eu não gosto dessa empresa que é dona da SAF do Vasco, né? Que é centralizadora, ela que faz, toma todas as decisões, proibiu o Pedrinho de ir à Ferge. Eu sou carioca, aliás, eu sou fluminense, eu sou de Niterói, né? Mas vivo, já trabalhei na Ferge durante 4 anos fazendo um campeonato sub-17, eu almoçava lá toda semana. Toda semana tem algum representante dos clubes do Rio fazendo... Faz o lobby. O Vasco, através da SAF, proibiu o Pedrinho de fazer isso em prol do Vasco. Proibiu o Pedrinho de ter representatividade na CBF. Enfim. Então, assim, é uma empresa que está errando demais. E ela, infelizmente, fala com 20 milhões de torcedores. Então, sabe? E a gente fica aqui tentando gritar, tentando ter voz para que essas coisas mudem. E elas não mudam. Eles vão fazendo. Você falou do Soteldo, talvez ele não seja contratado porque ele não é do empresário tal. Porque se fosse do empresário tal, ele já estaria no Vasco. E se você for ver, todos os últimos jogadores que foram contratados são agenciados pelo mesmo empresário. Quer dizer, é surreal isso. E nós, torcedores, porque eu não me coloco na situação de ex-atleta ou de um atleta que a torcida gosta, não me prevaleço dessas coisas para falar aqui. Embora... Isso acaba... Tem moral para falar. Você tem. Acaba acontecendo. Mas eu sou um torcedor. Sou um consumidor de Vasco. Se eu mostrar aqui, ó. Aqui. Mostrar rapidamente. Aqui, ó, na minha casa. Aqui, ó. Caralho. Tudo de Vasco. Meus quadros, minhas coisas são todas de Vasco. Enfim. Não preciso estar provando para ninguém o meu sentimento. Porque quando eu deixei de ser profissional... seja ele atleta ou jornalista, eu passei a me dedicar mais ao Vasco. E como eu quero ter voz, eu quero que o torcedor do Vasco, assim como você, Cláudio, está aberto para quem quiser participar aqui com a gente das lives, embora eu faça isso bastante nas lives para membro, eu quero que o Vasco, o torcedor do Vasco tenha voz e que ele possa gritar por um time forte, competitivo. Falei para o Alexandre Matos, ele me ligou todo querendo fazer média. Eu terminei a conversa com ele falando o seguinte: se você fizer um bom trabalho, eu vou te elogiar todos os dias. Se você fizer um trabalho ruim, eu vou te criticar todos os dias, independente se você é meu amigo ou não, porque eu quero um trabalho de excelência. E esses caras não estão fazendo. Gui, me dá só uma parte para falar uma coisa, Edmundo. Eu vou falar uma coisa para vocês. Olha só, isso é coisa surreal. O Vasco e Fortaleza, ano passado, eu estava em São Januário, sou sócio na social, né? Aquele jogo que estava 0-0, o gol do Paí, né? Foi o gol do Paí que estou de esquerda, né? E fez o gol da vitória. O John Walsh, eu não sei nem falar o nome desse americano, o dono do Vasco. Olha a roupinha dele. Joshua. Terno e gravata e boné. Ele parece torcedor de beisebol, que não é torcedor de futebol. Ele estava sentado ali na social, na parte de cima, com o pé debruçado no alambrado assim, da social, né, aquelas divisórias. Juro por Deus, o bicho pegando, o Vasco pressionando para a bola entrar. E ele estava olhando para o alto, assim, meio que distraído. Sabe, não está voltando. Sabe aquela sensação? O cara não está ali, dentro daquela atmosfera do Vasco jogando, né? Que o Vasco precisava daquela vitória contra o Fortaleza. Nós estamos muito desamparados, Edmundo. Assim, de verdade, eu sei que não dá para se falar muito, e eu entendo. Eu já comecei algumas vezes com o Pedrinho na academia também, né? O Pedrinho está até falando isso, está sumido, ele abandonou a gente lá. Ele abandonou a gente. Ele está indo lá no Vogue. Ah, está indo mais na Vogue, né? Porque é mais perto da casa dele, eu acho. Mas, Edmundo, o que acontece, não sei se você concorda comigo, assim,
só vocês é que pode, no torcedor, ele está muito, muito debruçado, eu sei que é uma responsabilidade muito grande, porque você, estrategicamente, está certo, você não está muito envolvido lá, você participa, mas não, porque você é o porta-voz do torcedor, você é um cara que é vitorioso, você sabe, você conhece de como o Vasco está no momento. Esses caras, você faz isso toda nos seus programas, o Vasco não tem projeto esportivo, ponto. Essa coisa, quer ver uma coisa que me traumatiza, Edmundo? Eu estou com 54 anos, estou mais velho que você, respeita que eu mais velho, hein? Mas, Ed, você vê, o Vasco, isso me irrita assim, o Vasco tem um projeto a médio, longo prazo, isso me irrita profundamente. Quando eu tiver 75, não sei nem se eu estou aqui, eu quero o Vasco brigando. Eu não vejo um dirigente falar assim, rapaziada, o Vasco é médio, longo prazo, mas, ó, vamos beliscar o Libertadores, sim. O torcedor já quer ouvir isso. A gente não ouve. A gente não ouve uma palavra de consolo, sabe? Uma musiquinha para você dormir bem. É impressionante. Parece que fala e faz eco e ninguém responde. A comunicação é muito ruim. Isso acho que é uma das poucas coisas que todo mundo concorda. A comunicação é muito ruim da SAF do Vasco. Isso é fato, né? Deixa eu colocar mais superchat aqui. O Pablo Ricardo me lembra até hoje daquela semifinal contra o Coisa Ruim, onde o Ed chamou o Júnior Baiano para dançar depois do golaço e eternizou com aquela dancinha. Parabéns, eterno ídolo, sou muito seu fã. Manda um abraço para o nosso Pablo Ricardo aí, Edmundo. Pensei que era Paulo Ricardo. Se você soubesse... Brincadeira. Valeu, Pablo. Um grande abraço para você, meu irmão. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo respeito, pela admiração e especialmente por estar aqui com a gente. Beijo, fica com Deus. Ó, o Fabinho Carioca. Edmundo, não tem problema não. Vamos comemorar seu aniversário atrasado mesmo. Na reinauguração da casa de show do Claudinho Cirizinho aí, ó. Vai ser um prazer. O Fabinho é um dos nossos colaboradores aí. A gente, como, não sei, Edmundo, a gente tinha uma casa de show, né? Que era uma parceria que a gente tinha com uma cantora. Aí foi desfeita, o contrato acabou, aquela coisa. A gente tá indo com outra situação. Mas aí, em breve, coisas boas virão. E vai ser um prazer receber vocês lá, tá? Isso aí já é muito claro. Mas deixa. Vamos fazer. Só avisar quando vai ser aí, a reinauguração, já tem o motivo, que é o meu aniversário mesmo que é atrasado, já temos a banda, né, que é o Fabinho, com o Fabinho, cantor. Vambora, vambora. Ele é o melhor. Boa, vambora. Eu tô dentro, hein? Ó, o Janderson Andrade, Ed, você chegou a jogar aqui em Manaus pelo Vasco? Não. Que eu me lembre, não. Em Manaus, acho que não. Mas eu já... Acho que sim. A torcida de Manaus é fantástica, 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 fantástica. Eu não entendo como lá não tem um time na primeira divisão. Se tivesse, sem dúvida nenhuma, ia ser um dos times mais fortes do Brasil, porque a torcida ia empurrar. O Delira Tecnologia mandou, tá sempre com a gente. Parabéns, Edmundo, pelo seu aniversário de ontem, sábado, dia 13, aniversário do maior de todos, Roberto Dinamite. Feliz ter visto vocês dois jogarem. Então, não, eu fiquei na dúvida agora. Fiquei na dúvida mesmo se o aniversário do Roberto é 13 de março ou 13 não, de... 13 de abril. É 13 de abril. O Dinamite fala no dia do meu irmão. 13... Fala nisso, ó. Beijo, Rodrigo Dinamite também, que é um garoto sensacional. O garoto tá honrando o pai, sabe, o legado do pai. O garoto vai longe, esse menino aí. Menino é 10, moleque, é nota 10 mesmo, Rodrigo. O Vascaíno PCD mandou, Edmundo, por favor, manda um abraço para as crianças PCDs, cara. Criança com deficiência, está aqui com a gente o Vascaíno PCD. Pô, que legal, o Vascaíno PCD. Um grande beijo para você, um especial aí no coração das crianças do PCDs. Fiquem com Deus. Boa, valeu. Ó, vamos colocar, só pedir um assunto do Felipe Coutinho, porque a gente está chegando até na fase final aqui da live, e é importante colocar essa notícia, que é do Wilson Pimentel, do RTI Sports, né, que ele deu a informação que em janeiro, com o Alexandre Matos, o Vasco procurou o Felipe Coutinho, né, tentando lá, de repente, entrou em contato com o staff para ver se o atleta de 31 anos teria esse desejo de voltar, mas ele queria mesmo ir para a Europa no meio do ano, tal, agradeceu o contato, o salário é alto, e acabou por aí, falou, não, tudo bem, não vai dar certo agora, tranquilo, a gente tenta depois, só que as coisas mudaram, né? E o Coutinho, segundo, né, o Wilson Pimentel, estaria disposto a ouvir a proposta do Vasco, porque não teve nenhuma sondagem da Europa, etc. Ele estaria disposto a diminuir o salário dele. Não tanto, né, gente? Né? Ganha o quê? Ganha 6 milhões por mês, né? Não tanto, mas ele diminuiria o salário, acho que de repente equiparar ali com o Dupaier, etc.
e ele toparia ouvir o Vasco da Gama. Né? Hoje, só para informação, ele recebe $620 mil por mês, que dá um pouco mais de 3 milhões, na verdade, né? É, e aí, no meio do ano, de repente, poderia acontecer algo diferente. Ele não está numa fase muito boa, tá, gente? Ele não está numa fase muito boa lá, etc. Quer mudar de ares. E aí surge de novo isso tudo que a gente está falando sempre. Ah, e o Coutinho, e o Coutinho, e o Coutinho. Podia se realizar, né, Cláudio? Porra, meu Deus. Aí o coração, aí eu não aguento isso, não. O coração não vai aguentar esse negócio, não. É, país de um lado, aí a gente já começa, aí eu vou falar, Saf maldita, nunca te critiquei, isso eu ia falar. Se, é, o Ed também vai falar, né, Ed? Não, sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma, é o nome que a torcida espera por muito tempo, porque já tem um bom tempo que o Coutinho não joga, seja na Inglaterra, agora no Catar, não sei se ele está no Catar ainda, né? Mas... Catar. Ele estava no Qatar emprestado. Então, assim, é um nome que a torcida sempre quis. Ele é jovem, né? 31 anos, é muito jovem. Vai sobrar aqui, eu acho, brasileiro. Aqui, pela minha experiência, tá? Eu joguei na Europa, joguei na Ásia. Pela minha experiência, e acho que isso evoluiu demais, nós temos os melhores profissionais, tanto de fisiologia, de médicos, fisioterapeutas. Então, aqui ele teria um tratamento que diminuiria bastante aí as lesões, porque o que atrapalha ele são as lesões. Acho que a timidez também não seria um grande problema, porque ele nasceu no Clube de Regatas Vasco da Gama. Então, acho que seria um casamento perfeito. Eu acho que deveria isso aí ser levado em consideração e que ele pudesse vir, mas que não fosse um cala-boca, sabe? O que eu quero dizer com cala-boca? Um balão de japonês, um balão que você solta e que, não, que ele vai ali e vai cair, sabe? É só para minimizar a eliminação no Campeonato Carioca, a falta de contratação para o Campeonato Brasileiro, a venda do Pet, a venda do Marlon Gomes, enfim. Quem está no futebol há muito tempo sabe que esses gatilhos, porque daqui a pouco, dizer que quem não quis vir foi o Coutinho é a coisa mais fácil do mundo, entendeu? Então, assim, dirigente, a gente tem que ter muita, muita cautela, porque eles não são pessoas que trabalham com a verdade. Eles trabalham com a conveniência. Então, assim, eu sou bem, bem claro, bem honesto, que eu não devo absolutamente nada a ninguém. A ninguém. Se eu precisar ir ao jogo, vou lá, compro o meu ingresso. Enfim, eu não compro, mas se precisar comprar, eu compro também. Para não precisar dessas pessoas que hoje eu critico, né? Porque a maioria das pessoas tem medo de criticar porque podem precisar no futuro. Exatamente. O Marcelo está mandando. O Marcelo está perguntando sobre o patrocínio Master. Estão dizendo que está próximo de fechar com a Betano, tá? Porque o Vasco está próximo de fechar com a Betano, que saiu do Fluminense, né? Entrou a Superbet lá. E a Betano estaria entrando em acordo por 45 milhões por ano. Só que, né, gente, tem que esperar, porque a outra vez estava tudo certo também, né? Estava tudo certo, não, vai fechar, 45 mais bônus, aí os bônus deram problema e tal, e está sem patrocínio Master. Mas, o Marcelo, obrigado pela mensagem, assim que tiver alguma novidade, eu passo aqui para vocês também, tá? O Diogo mandou, parabéns, meu ídolo, muitos anos de vida para você. Agora, sobre a comemoração do aniversário do Edmundo, poderiam levar a Salgueiro, hein? Me convidem, manda o Diogo, depois do final ainda manda, me convidem, né? A Salgueiro seria uma boa também, né, Edmundo? Ah, o Salgueiro é sensacional, a bateria do Salgueiro. Mas, Fabinho manda bem. Vamos começar com o Fabinho, depois a gente vê. Exatamente. A gente tem que falar, a gente tem que dar um recado pro pessoal também. Aliás, já pedi de novo, encher o saco, para deixar like,
se inscrever no canal, compartilhar. Tem que seguir também o Cláudio Cirizinho. É arroba Cláudio Cirizinho lá no Instagram, né, Cláudio? É Cláudio Cirizinho. E tem lá o canal do YouTube também, que é Humilde Mar Guerreiro, né? Nós estamos quase chegando aos inscritos do Edmundo, do canal do Edmundo. Nós estamos com 10 mil. É muito pra bom chegar a 200, tá quase. Eu tenho, o meu canal se chama É Muito Bom Ser Vasco. Esse É Muito Bom Ser Vasco é um projeto que eu criei com a Jéssica, a gente vai fora do Rio ver o Vasco jogar fora. E aí ela pega o vlog, a atmosfera de sair do estádio, de sair de casa, vai pro Maracanã. Eu fui para um jogo com o América Mineiro lá no Independência, foi muito legal, foi uma experiência maluca, porque não tinha passagem aérea, nós fomos de ônibus, chegou lá, tinha superlotação, nós voltamos. Nesse dia, o Rodrigo Dinamite estava até na minha casa. Ele não bebe, não, mas eu bebi um pouquinho de cerveja, um pouquinho muito, né? Fui dormir, ela me acordou no SUS para a gente ir para a rodoviária. Chegou lá, não estava super... Isso é um outro papo que depois... Aí nós voltamos para casa, eu falei, não, já tínhamos comprado ingresso, peguei meu carro, fomos para... Minas, isso é coisa de... É muito bom, Sebastião. Pegamos o carro e partimos para BH. 7 horas e meia de carro, uma loucura, mas foi uma experiência muito bacana, sabe? Aventura, né? Aventura. E assim, aí esse canal foi criado para isso. Aí devagarzinho já estou com 10.500 seguidores. Pô, já é bem bacana, né? Tá bacana, vai chegar rápido. Eu vou até colocar aqui, ó, agora. Cadê? Não, pode falar, pode falando, Claudio. Aí tem o Instagram que é o Claudio Cirizinho. Falar nisso, Edmundo, eu fiz uma homenagem pra você ontem, mas tu tem tanto seguidor que não dá nem pra você ver todo mundo, mas eu te mandei a minha, óbvio, né? Tirar uma fotozinha com você lá na Ilha da Gigoia. Eu não te incomodei. Você tava lá numa reunião, só fiz assim, por favor, você podia parar a reunião e tirar uma foto comigo? Aí tu parou e tirou. E tirou. Nossa, cara. Vou olhar aqui com carinho. Vamos falar, Gui, da nossa patrocinadora? Vamos, por favor, a gente tem que falar da nossa Blaze também pro pessoal, né? Claro, claro, tá aqui na mão. Vamos falar da nossa patrocinadora Master. A Blaze é uma plataforma de apostas esportivas e cassino. Lá você pode fazer uma grana, mas também pode perder. Então jogue com responsabilidade. E usando o cupom Edmundo, seu depósito de até R$1.000 dobra. E você que já é inscrito, já é cadastrado lá na Blaze... Você tem até 40 rodadas grátis nos jogos originais para conhecer melhor a plataforma. A Blaze aceita PIX a partir de R$1. Aceita também cartão de crédito. O depósito é rápido e o saque mais rápido ainda. Mas é super importante deixar claro que é para maiores de 18 anos. E não use o dinheiro que você não tem para jogar. Jogue apenas para se divertir e leia antes as regras. Mas não saia da Blaze, porque a Blaze é a maior e a melhor do mundo. Boa, dado o recado. Pô, Cláudio, eu quero agradecer você participar com a gente aqui, é um prazer enorme. Eu gosto muito mesmo do seu conteúdo, sempre aparecia para mim no TikTok aqui, porque eu virei apaixonado pelo Vasco. Tem gente que ninguém me vê na minha vida pessoal, mas na minha vida pessoal até minha namorada fica me enchendo o saco, fala, pô, pelo amor de Deus, cara, você conheceu o Vasco faz 2 anos, o que tá acontecendo, bicho? Parece um idiota e tal. E, cara, e aí aparece para mim toda hora conteúdo de Vasco. E é claro que você aparece direto aqui, né, para mim. E, cara, foi um prazer recebê-lo. Vamos marcar mais vezes para você participar com a gente aqui, viu, Cláudio? Poxa, Gui, assim, eu só tenho que agradecer, né? Esse 3 de abril vai ficar marcado na minha vida, um momento muito especial, porque você vai ficar um amigo meu também para sempre aí, apesar de você morar em São Paulo, mas você... E, ó, parabéns pelo teu trabalho, tá, Gui? Você é um garoto que eu vejo que o Edmundo, ele não precisa ficar muito preocupado com o programa, porque você conduz muito bem, ó. Parabéns, irmão, de verdade. E Edmundo, meu irmão, muito obrigado, tá, pela oportunidade, meu ídolo eterno, fica tranquilo na academia, não vou te encher o saco, não. Só um bom dia, boa tarde, e continua mandando mais tarde, Edmundo, para tu não atrapalhar meu treino, senão pode me psicologicamente abalar e eu não conseguir treinar. Diminuiu o peso, né? Obrigado pelo carinho aqui com o canal, comigo, né, em especial, e com o nosso querido Clube de Regatas Vasco da Gama. Tenho certeza absoluta que a galera gostou. Tivemos uma audiência gigantesca. Obrigado mesmo por ter... Edmundo, manda um beijinho pro Edmundo aqui, amor. Manda um beijo pro Edmundo. A mulher vai te mandar um beijo aqui. Edmundo. Foi ela. Beijo, prazer. Muito obrigada. Felicidade. Tá? Beijo, Jéssica. Até domingo tem que mudar de time, hein? É. Não mudo, não. Valeu. Obrigado. Valeu, Claudio. Obrigado a todo mundo que esteve conosco também aqui. Segue lá o Claudio nas redes sociais. É que tantas vezes. No TikTok, como é que tá no TikTok também, Claudio? TikTok é lá, é Claudio. Aí tem também. É Vasco, é Jéssica Coutinho com 2 Is, né? Aí tem o conteúdo ela Flamengo, né? Vasco, é essa confusão, mas ela tá quase pulando o muro. Quase. Depois, quando ela vai pro Maracanã, ela já tá diferente. Tô sentindo diferença.
Ai, meu Deus, não aguento. Boa, sensacional. Bom, gente, pessoal, obrigado a todo mundo que esteve conosco. Não, obrigado você, Claudio. É um prazer. Vamos marcar mais vezes mesmo para você participar aqui. Edmundo, tamo junto, ó. Sexta-feira. Não, vai participar mais vezes. Sexta-feira a gente está de volta, né, Edmundo? Sexta-feira estaremos aqui às 18 horas. Falar um pouquinho do nosso querido Clube de Regatas Vasco da Gama. Um beijo a todos, fiquem com Deus e até sexta-feira. Valeu, pessoal. Valeu, Cláudio. Valeu, gente. Abraço para vocês.